Sejam bem-vindos a mais um episódio emocionante de Aventuras na Hidrosfera. A aventura de hoje será bem diferente do que vocês estão acostumados. Vamos visitar o Lar do Lupo, o cerrado do centro-oeste brasileiro. Isso mesmo, Link. Estou de volta em casa. O Distrito Federal fica localizado nas montanhas centrais do Brasil, onde está a capital da nação, Brasília, cidade desenhada pelo arquiteto brasileiro Oscar Niemeyer. Mas a nossa aventura começa em uma reserva ecológica localizada a cerca de 25 quilômetros do centro da cidade. Ei, espera um pouco aí. Não temos como chegar lá de submarino. O que você está tramando? Nossa missão é fotografar a nova espécie de peixe descoberta no fundo do córrego da Taquara, o peixe-onça. Graças à doutora Maria de Jesus, conseguimos permissão para visitar a reserva. Bom dia, doutora! Mais alguns passos e estaremos no córrego da Taquara. Alguma recomendação? Oi, pessoal! Tudo bem? Eu preciso de fotos bem arrojadas do peixe-onça em seu ambiente natural. Imagens que mostrem a cor das escamas com pintas pretas sobre o fundo amarelo-dourado, que lembra a pelagem da onça pintada. Ele é um peixinho de porte pequeno, por isso é preciso ter muito cuidado ao se aproximarem dele. Vocês conseguem? Deixa com a gente, doutora! Vai ser moleza! Eu já sei como me aproximar de forma discreta e sem assustar o peixinho. Eu confio em vocês! Boa sorte! Chegamos! Esse é o córrego da Taquara. Tá na hora do mergulho! Uau! Veja quantas espécies de peixe vivem aqui com peixe-onça! É verdade! Seria muito difícil achar ele por aqui sem a ajuda do nosso scanner de vida aquática. Algum sinal dele, Link? Sim! Ele está a 10 metros à nossa frente! Escondido entre algumas raízes. Como você pretende se aproximar dele sem ser visto? Vamos usar a tecnologia da miniaturização. Vamos ficar bem menores que ele e nos aproximar sem sermos notados. Ai, ai, ai! Recomendo fortemente que você use seu poder de invisibilidade. Diminuir sua massa é desnecessário e perigoso. Você se preocupa demais! Que irado! Ele vai parecer um tubarão com a minha lente grande angular. Agora sim! Eu sou um artista! Estou usando a câmera do meu capacete para tirar as fotos. Olha só, Lupo! Eu não ficaria muito perto da boca se fosse... você! A sessão de fotos. Estou enviando para o seu e-mail agora. Mas vocês não me encontrariam aqui em Vitória? Ai, meu Deus. O que aconteceu? Vamos nos atrasar. Acredite ou não, Lupo está preso dentro do estômago do peixe-onça. Ah, eu acho que eu vou vomitar. Relaxa, lobinho. O sistema digestivo dele é bem rápido. Você deve estar livre em 3 horas. Mas aproveite que está aí e tire algumas fotos do interior do peixe, por favor. Isso é muito embaraçoso. Olá, hidronautas! Aqui é o Lupo. Se você gostou desse episódio, não se esqueça de deixar o like aqui embaixo e de se inscrever no canal. Tamo junto!